dando tudo de bom, meu. Foi impressionante o esforço que ele fez pra voltar pro Grêmio. Isso mostra que é o verdadeiro gremista. E vamos com tudo, Bertone. O Bertolho vai vir acrescentar muito pro time do Grêmio. O cara é tricolor, honra a camisa do Grêmio e vai dar muito certo. A expectativa é muito grande, ele vai jogar muito, porque ele é um grande jogador. Se ele voltou no Grêmio, ele vai dar muita esperança e vai jogar muito. Increíble, como siempre falé, muy feliz de volver para acá y espero poder ayudar al chino. Sentimento de voltar, Bertone, tu que fez de tudo para conseguir essa renovação de empréstimo. Sí, fiz tudo por esto, ¿no? La torcida es muy importante, entrenador también, Vanderlei Luxemburgo ayudó también. Y bueno, estoy muy feliz, como ya falei. Espero que todo dé cierto, ¿no? Estaba treinando la pretemporada, cuando que tú estás ok físicamente para voltar, estás preparando muito para voltar. No sé, eso verá Melo para allá. Ah, tranquilo, estoy bien. ¡Vamos!